Clube do Jingle. A Esso, Companhia de Petróleo, chegou ao Brasil em 1912 com o nome de Standard Oil Company. Ela se popularizou, principalmente, a partir da década de 1940, através do Repórter Esso, um programa jornalístico que ia ao ar todos os dias, inicialmente pela Rádio Nacional do Rio de Janeiro e, posteriormente, por diversas emissoras de rádio do país e, mais tarde, pela TV também. Na década de 50, a Esso, aqui no Brasil, adotou um mascote que foi criado por uma agência de publicidade dinamarquesa logo após a Segunda Guerra, que basicamente era uma gotinha de gasolina com um corpo de um menino, o corpo de um rapaz, né? E a agência aqui no Brasil, McCann Erickson, acabou criando uma companheira para esse menino, né? Essa gotinha masculina, criando assim um casal que ficou batizado como Casal Gasolino. Na virada dos anos 50 para os anos 60, o som que mais fazia sucesso aqui no Brasil, o ritmo que estava na moda, era a bossa nova. E por causa disso, foi colocado no ar um comercial onde o casal de gotinhas da Esso inicialmente cantava uma bossa nova, que basicamente era a repetição do refrão da Esso nessa época, que era Esso dá o seu carro máximo, e posteriormente a garota do casal ia até um toca-discos e colocava um sambinha, exatamente com o mesmo refrão, para que o casal dançasse. Uma animação bem singela, produzida pela Lynx Filme, aliás, na época a maior produtora de comerciais em animação do Brasil, e que fez um grande sucesso. Uma curiosidade, talvez as novas gerações identifiquem o casal gasolino, né, as gotinhas da Esso, e achem que eles são muito parecidos com o Zé Gotinha, que é o mascote das campanhas de vacinação do governo aqui no Brasil já há algumas décadas, né? Na realidade, o Zé Gotinha veio bem depois, pelo menos uns 30 anos depois do que o casal gasolino da Esso. Vamos assistir o comercial, conhecer o jingle inicialmente em bossa nova e depois em samba, que contava para todo mundo que a Esso dava ao seu carro o máximo. Vamos lá? Vai chutar seu carro máximo, vai chutar seu carro máximo, vai chutar seu carro máximo, deixa que é sucesso. O extra, deixa que é sucesso. Thank you.